It's a real honour to be here. It's just so wonderful to be part of it. Para nós é sempre uma honra poder fazer parte de um evento que gradualmente vem ganhando mais elan, mais público, mais adeptos. Na capital, em Lisboa, no Porto, se fazem coisas interessantes e de valor. No início do ano, eu disse, olha, eu vou avançar com a questão do Festival de Blues, estás no barco, ela imediatamente sorriu e disse, claro que sim, e foi assim.